uma vez, num lugar incerto entre Porto Alegre e Pelotas, num tempo não localizado no calendário como conhecemos, em que existiu um boteco muito aconchegante chamado Armazém Literário. Quem cuidava dele com muito esmero era o seu Beto, um homem com uma inteligência enciclopédica. Num dia como outro qualquer, seu Beto recebeu uma figura ilustre, que lhe contou uma incrível história. Ai, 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 até que enfim, um bom lugar para tirar as botas, repousar e se refrescar. Saudações! Amigo, faça bem. Fique à vontade no meu armazém. Aqui temos água para o chimarrão, contos, causos, lendas para acalentar o coração de quem por aqui passa. Maravilha! Mas o amigo parece cansado. A viagem está lhe deixando atordoado? Ah, meu amigo, a estrada é muito cruel. Mas permita-me apresentar. Sou Hipólito José da Costa. A viagem vive em mim. Começou longa e não tem fim. Foi meu destino ao nascer estudar, viajar e a verdade comunicar. Custe o que custar. Apenas paro para escrever e sigo adiante. Assim é minha vida, uma aventura a cada instante. Pois permita-lhe dizer, vou aqui me ajeitar. Quero lhe ouvir. Conte tudo. Em suas palavras, quero viajar. Então, meu caro amigo, esquente mais uma água, pois a história aqui começa e não sei ao certo quando acaba. Tudo começou em Colônia de Sacramento, onde nasci, em 13 de agosto de 1774. Sacramento ao norte, em carretas de boi, enfrentar toda sorte, o destino e depois aprendeu com seu tio sentimentos profundos, conhecer a justiça, desbravar. Depois, mudei com minha família para Pelotas. Lá, meu tio, o conhecido padre doutor, me educou e me preparou para voar alto. Quando fiz 18 anos, fui estudar em Portugal, onde me formei em Direito e Filosofia. Viajou a Portugal e em Coimbra se formou em missão especial. O oceano atravessou, na América abordou, o ideário liberal estudou com os maçons. Me destaquei tanto que a coroa portuguesa me convocou a prestar serviços no México e nos Estados Unidos. Foi aí que conheci a maçonaria. Mas quando voltei para Portugal, me dei mal. Eles não gostavam muito dessa tal maçonaria. E aí me prenderam por 3 longos anos. Que foi um sonho. E acabou numa prisão. Encarcerado e tristão. Depois da minha fuga cinematográfica, fui levado a Londres. E então iniciei os trabalhos do que hoje é considerado o primeiro jornal brasileiro, o Correio Brasiliense. Sua terra natal fundou o primeiro jornal do Brasil. Escreveu o seu nome na história, uma mensagem. Na luta pela liberdade. Bem diferente dos jornais de hoje, eles eram um pouquinho maiores.
E não eram diários, mas mensais, o conhecido Armazém Literário. Mas por que o jornal viajava de Londres até o Brasil? Porque a coroa portuguesa proibia a circulação de jornais por aqui, sua principal colônia na época. O Correio Brasiliense circulou entre 1808 a 1823. A liberdade de imprensa é fundamental para que possamos enxergar e entender a realidade. O termo imprensa não se refere apenas aos jornais escritos, mas também a todos os outros meios de comunicação social, como o rádio, a televisão e a internet. A imprensa é um bem público e um direito de toda a gente. O que eu espero é que os homens e as mulheres do século XXI tenham responsabilidade para exercer o seu direito da livre expressão nas suas mais variadas formas de difusão. Hoje, diferente da minha época, a imprensa pode ter a contribuição de toda a população. Uma vez pensado, portanto, num museu em sua instalação, ocorreu logo a ideia do patrono. Hipólito José da Costa, grande Hipólito, no Brasil, o qual a foi busca escolhido, pela foi verdade, a luta pela liberdade de imprensa, é realmente uma grande aventura. Desde o pequeno jornal de bairro, as rádios comunitárias, os sites das diferentes mídias, até as grandes empresas de comunicação, todas fazem a sua parte num direito fundamental do ser humano, a comunicação. O Museu da Comunicação Hipólito José da Costa é uma instituição permanente, sem fins lucrativos e a serviço da sociedade e do seu desenvolvimento, da democracia, da diversidade cultural e da educação. Fundado em 19 de dezembro de 1974, seu rico acervo engloba diferentes áreas como cinema, fotografia, fonografia, imprensa, publicidade e propaganda em seus diversos formatos, objetos tridimensionais, imagens, discos e fitas, revistas e jornais. A missão do Musecom é preservar e difundir os suportes e as memórias da comunicação. Vem comigo! Vamos homenagear a figura de Hipólito José da Costa, visitando o Museu da Comunicação. Vem! O dever do homem em sociedade é de ser útil aos membros dela, e cada um deve, segundo as suas forças físicas ou morais, administrar em benefício da mesma os conhecimentos ou talentos que a natureza, a arte ou a educação lhe prestou. As luzes que ele espalha tiram das trevas ou da ilusão.